gostoso, um ranchinho aqui, ó. Quer que é uma capelinha aqui? Olha que bonitinha a capelinha, gente. Manda pra ele, né, gente? Pra nós, eles são muito mais. Boa tarde, dona Graça. Desculpa demorar pra chegar, porque nós falamos que ia vir mais cedo, né? Boa tarde. Boa tarde. Muito prazer, viu? Igualmente, prazer meu. Isso é um bolinho de laranja. E aí, como é que passou naquele dia? Passou bem, graças a Deus. Eu sei. Bem, graças a Deus. Cuidado com a porteira só. Vamos chegar. Vamos fechar essa porteira. É, não precisa nada, é isso mesmo, só. Ah, é? Não precisa fechar ainda, mas já né? Dona Graça, ouvi falar muito bem da senhora. É, né? É. Se é tudo isso que não sabe, né? Eu vim conferir aqui, né? Pra ver se é mesmo. É tudo isso e mais um pouco. Olha, quantos cachorros que a senhora tem? Tem cinco. Cinco? Cinco. Vamos lá, com licença. Vamos lá. Ô, dona Graça, eu já cheguei e já vi a sua capelinha ali na frente. Tem, meu. Uma capelinha ali mesmo. Aquilo é a capelinha de Santa Cruz? É, São Francisco. São Francisco? É. Senta, fica à vontade, viu? Pode sentar? Pode, pode sim. Vocês já almoçaram? Já. Já almoçamos. Almoçou, né? É. Almoçamos. Se não almoçou, até nós tem comida aí. Não, obrigado. Nós almoçamos na casa da dona Cida aí. Ah, tá. Ela sabe qual Cida que é? Sabe. É prima minha, tá? É tá prima? Bem. É, a Cidinha é minha prima. Aqui todo mundo é parente, né? Tudo aqui no mundo é um pedaço um da outra, não é mesmo? Parente. Como que é o bairro aqui, dona Graça? Como é que chama? Selado. Aqui chama Selado. É, eu conheço por Selado. Aqui é São aqui. Luís, São não, Luís Paretinga. É, São Luís, mas o bairro aqui é o bairro Selado. É que nós fomos lá até na atividade no outro bairro lá, como é que chama, né? Lá no Laranjal. Laranjal. Ah, foram lá? Fomos. Fomos. Ah. Por isso que nós demoramos. É. Ô, dona Graça, a senhora tem quantos anos? Tenho 81. 81. Nasceu onde? Eu nasci no bairro do Oriente, lá perto de Catuçaba. Perto de Catuçaba. É. A senhora usa relógio, olha só que engraçado. A senhora vê a hora no relógio mesmo? Vejo. É? Vejo sim. Mas antigamente a turma não tinha relógio, né? Não, como... ninguém tinha, ninguém sabia, né? E como mais? Mas não sabia, mas sabia mais ou menos, pelo, não, quando o sol estava no alto. Os mais de idade, os homens, eles acompanhavam o horário do tempo, pelo tempo mesmo, né? É, pelo sol, né? É, pelo sol, é. Agora, coitado das mulheres e as crianças. Nenhum tinha escola, né? Então ninguém sabia, né, horário. Depois dos tempos, que daí começaram a saber, né? Uhum. Como é que funcionava os horários de relógio, né? Ah, mas as pessoas em casa também, as mulheres sabiam, porque elas sabiam que hora que tinha que levar a comida lá, né? Quando o pessoal estava na roça, sabia também, né? Meio por alta, como dizem, por alta, né? É, por alta. Mas não sabia muito, não, como é que funcionava as coisas, né? Oh, dona Graça, que mês que a senhora nasceu e dia, a senhora sabe? Oh, se... É? Nasci no dia 1º de janeiro. 1º de janeiro. É, no dia 1º de janeiro de 42. 42. É. E o que a senhora lembra do lugar, que a casa que a senhora nasceu, que a senhora cresceu? O que os pais faziam? Como... Eu não me lembro, porque a gente se mudou muito de um lugar para outro, sabe? Aham. Uhum. Portanto, que eu não tenho lembrança do lugar que eu nasci. Eu não tenho lembrança, porque faz muitos anos que a gente saiu de lá. Uhum. E eu andei muito, morei em São Paulo, moro em São Paulo, né? Ah, a senhora morou pra lá? Né? Morei lá no Itaim Paulista, morei 2 anos lá em Itaim. Mas a senhora morou com os pais ou morou casada? Com os pais. É, com os pais. Mas por que seu pai andava tanto? O que que era? Ah, sei lá, acho que era um pouco de ilusão que tinha, né? Que é... Aqui não estava dando muito certo, para cá acho que dá melhor, né? Então ele ficava andando, saía do lugar e ia para o outro, né? A gente não tinha quase nada, as coisinhas que a gente tinha eram muito pouco, que os poucos a gente ainda quebrava na mudança, né? Mas mudava de caminhão ou de carro de boi? Ah, cavalo! Cavalo? Burro! Enchia o jacá de coisa? Enchia o jacá e ia embora. Às vezes a criança ia dentro do jacá criança também. Criança também, no jacá também, né? Uhum. Até no Aparecido. Eu fui de cargueiro uma vez. De cargueiro. Nossa, mas demorou muito pra chegar lá.
2 dias. 2 dias até Aparecida. Gente do céu. 2 dias levou pra ir na Aparecida. Daí chegou no pouso, que eles falavam, né? Desceu todo mundo, criançada, e o pessoal, tudo. Daí foram fazer comida, aquela coisa, pousamos lá no rancho. Outro dia seguimos a viagem. Chegamos em Aparecida. Foi 2 dias. 2 dias. Isso eu lembro. A senhora tinha que idade? Uns 4, 5 anos? Por aí. Por aí, uns 4, 5 anos. O pessoal levava comida, levava lenha até? Levava. Levava, né? Levava, levava. Você já pensou levar lenha? Até de caminhão, a gente ia de caminhão na Aparecida. Levava lenha. Levava lenha, levava compra, né? Eu veio comprar alguma coisa lá em Aparecida, mas ele levava de casa a compra, né? Uhum. E a lenha tinha que ir, né? A lenha tinha fogão que ir. De lenha. Podia ter algum que vendia lenha já e ia ganhar um dinheiro lá, né? Podia até ter, eu nunca vi, mas podia até ter, né? Porque a maioria, tudo levava. A maioria levava. Levava os fechinhos de lenha amarrado, no, assim, na traseira do caminhão, assim, né? Ah, na traseira do caminhão. Na traseira do caminhão. Olha só. Ô, dona Graça, mas o seu pai, então, qual que era o serviço que ele fazia? Era serviço de roça? De roça. De roça? De roça. Carpi, roçar, cortar lenha, essas coisas. Fazer fazia sempre pro patrão e aí vocês iam mudando de casa? Ia mudando de casa, mudando de um lugar pra outro, né? A primeira casa que a senhora lembra, que a senhora tem memória, qual que foi? Onde que era? Então, eu morei ali no Pinhal, só ali no Pinhal, ali que vai pro Bar Santa Cruz, vocês conhecem, né? Você, o seu pai era de lá, né? Uhum. Então... Só ali nós mudamos em 3 casas. Nossa. No Pinhal ali. Aí moramos numa casinha no morro. Depois mudamos numa casinha do campo. Tinha um campo de futebol, tinha uma casinha, mudamos lá. 4 até. Depois a gente mudou noutra casa aqui no morro de novo, em frente a um canipeiro. E depois a gente morou na casa do Dário. Você não conheceu o Dário, né? Não, conhecia. Então, ele tem terreno pra cá também, perto do seu pai, eu acho que. Daí a gente morou na casa dele lá também. 4 casas, só ali no Pinhal morou em 4 casas. Mas que jeito que eram essas casas, a senhora lembra? É, pau a pique. Todas eram pau a pique. Coberta do quê? Sapé. Todas de sapé? Tudo de sapé. Chão batido, sim? Sim, chão batido. Eu, quer ver só, quero ver se eu me lembro aqui da casa de teia que a gente morou. Acho que a gente, aqui em São Luís, enquanto a gente foi embora da banda do Itainha, eu acho que nós não moramos numa casa de teia. Tudo nenhuma, de, tudo era de sapé. Mas alguma teve que construir ou todas já estavam lá? Ah, já estava pronto. Já estava pronto, vocês entraram. Era um que saía e o outro que entrava. O banheiro era fora da casa? É, o banheiro no mato. Era no mato? No mato. Ninguém tinha banheiro. Ninguém tinha banheiro? Ninguém tinha. Mas o patrão tinha? Eu não sei. A gente não sabe. Eu também não ia na casa do patrão. Não ia. Nem via a casa do patrão. Nem via a casa do patrão, que jeito que era. E nem os patrão mesmo, a gente não via. A gente era criança, né? Aham. Uhum. Então, daí eu não sei. Acho que não tinha nada também. Acho que era... Quem ali, quem tinha banheiro ali, acho que talvez tivesse banheiro na casa ali, podia ser os fazendeiros. Os fazendeiros. Os fazendeiros, por exemplo, que nem a Dona Juca. Não sei se vocês chegaram a conhecer a Dona Juca. Conheceu a Dona Juca? É. Do Zico Galhardo? Sim. Então, a Dona Juca, na fazenda, né? O Vidito Arve. Essa gente que tinha fazenda, por exemplo, que nem a da banda Catuçaba, o Ixo Coelho. O Pai do Celso. O Pai do Celso. Mas é aquelas fazendas, que é aquelas casonas grandonas? Sim. Com um monte de quarto, com um monte de janela. Sim. Esses um? Esses um tinha. É. Certamente tinha. Eu não tenho certeza, não. Talvez ele... Não sei. É, não dá certamente, pra... certamente, já digo certamente, tinha, né? Suponho que sim, né? Suponho que sim. Tá certo. Agora, as casas dos camaradas, é desse jeito que eu tô falando pra você. Uh-huh. Não tinha ele nem beira, como diz a moda. A senhora fala muito bem. A senhora foi na escola? Não, eu não tive escola, não. Nada? A senhora se expressa muito bem, a senhora pronuncia as palavras certinho. Como, da onde que veio? A senhora gosta de... É curiosidade sua? Como que é? É um pouco, né? Um pouco de cada, né? É. Eu aprendi um pouco a ler. Ah, aprendeu escrever, por sua conta. Isso, é. Eu tive umas 3 ou 4 noites da escola da noite. Uhum. E isso me ajudou bastante também, sabe? 3 ou 4? Noite. Noite. Só noite. Foi 3 vezes. É. E a senhora acha que ajudou? Eu achei que ajudou bastante. 3 vezes que a senhora foi? 3 vezes que eu fui. Que mágica é essa, então, Dona Graça? E depois a minha mãe arrumou um rapazinho, um pobrezinho, igual eu mesmo, coitadinho também. Pra ele dar uma explicaçãozinha na cartilha, ele me deu uma explicação na cartilha. Até que leio, eu aprendi, tá muito bem, até a letra de forma, porém.
Uhum. Preto de mão, já engasga um pouco. Uhum. E escrevia também, eu não sou muito de escrever, não. Eu escrevo alguma coisa, mas pra mim. Uhum. É, pra mim. Quer dizer, que eu não posso me gafar, né? Que eu escrevi um bilhete, eu mandava pra você, porque eu sei que você vai se rir da minha letra. Ah, é. Ô, dona Graça, eu tô perguntando isso porque eu sei que a senhora compõe música, né? Às vezes eu compõe, sim. Às vezes? Quando vem inspiração? É, quando vem inspiração, às vezes eu... Como é que começou essa história da música com a senhora? Ah, começou com o ditado, começando com o ditado, né? A gente fez uma, a gente achou que deu certo, né? Aí depois eu fiz mais uma, mais duas. E fiz umas paredelas, tem, acho que é uma meia dúzia eu tenho, minha. Mas que idade que a senhora tinha quando a senhora começou? Foi agora, se tem passado, uns 3, 4 anos. 3, 4 anos, é. Mas a senhora tocava antes então já? Então, que nem eu já contei pra ela, faz 31 anos que eu entrei na escola de música. Ah, é? É. Aqui em São Luís? Aqui em São Luís. Aham. Eu tive 6 meses. Sei. É 6 meses na aula. Depois, como diz, as coisas pra gente que é pobre é muito difícil, né? Porque eu trabalhava também no laria também, com as crianças. Trabalhava numa laria, batendo tijolo. Batendo tijolo, emparedando tijolo, enfornando tijolo. Enfornando tijolo. Mas a senhora ficava ali cuidando pra queimar o tijolo? Sim. Aquelas horas tudo ali? Isso, é. Queimava, o marido queimava. Mas Emparedar o tijolo dentro do forno era eu, porque eu não queria mandar as crianças. É. Eu tinha preocupação com as crianças. E o meu marido também não se dava muito bem também com essas coisas também. Então tinha que ser eu mesmo, né? E eu não queria gente estranha também. A senhora tinha medo de desmoronar? Isso, eu falei, se desmoronasse de mim, é um de menos. Eu gosto de desmoronar de dos outros. Aí você já sabe o que acontece, né? É. E menos as crianças também, nossa senhora. Daí eu fazia tudo isso. Aí depois as minhas crianças repartiu tudo. Um foi embora para o Taubaté, o outro foi trabalhar no posto de gasolina. E daí o serviço ficou tudo para mim, principalmente o larinho, ficou tudo para mim mesmo, né? Daí eu não tive muito tempo de praticar muita aula também. Daí eu tive 6 meses, só saí também. Porque o rapaz também, o professor também, andou pegando um pouco no meu pé também. Falei, tá bom, então se é assim, disse, eu não vou tomar lugar dos outros, então, que pode aprender mais do que eu. Mas você aprendeu a tocar o violão, então, lá? Aprendi um pouquinho, um pouco. Um pouco. É, o básico. Como de... E esse que a senhora toca, a senhora toca para a senhora ou toca para os outros escutar, quando vem gente pedir, como que é? Toco para mim e toco para os outros escutar também. É. É, toco na capela. Toca na capela. Toco na capela, na missa. Uhum. E não sei, o pessoal disse que tá bom, agora eu não sei, né? A senhora não sabe, né? É, até quando eu chego assim num lugar com a orquestra, já estou me perguntando minha, você toca bem ou você arranha o violão? Falei, não sei, eu vou tocar, você vai ver, ué. Tá, eu sei o que vai dizer. Não sei, mais ou menos. Mais ou menos. O é bom ou não presta? Deixa pra lá, então. Mas eu tenho tocado, assim, eu faço até um showzinho de vez em quando. É mesmo? É. Que legal. Faço. Você faz showzinho pra quem, onde? Lá na cidade. Na cidade? Na cidade, sou convidada. Você, a senhora é convidada. Convidada, já são, quer ver? Acho que uns 3 ou 4 shows que eu faço lá na cidade. E as suas letras, dessas meia dúzia que a senhora falou que tem, elas falam do quê? Ah, eles falam de... Falam de tudo, tem uma música que fala da minha vida, do tempo que eu no lugar que eu morava. Uhum. Tem outros que falam de amor. Uhum. É, tem umas par dela que tem outros que falam de pingaiada. Ah, é? Sempre tem alguma coisa. Ah, eu gosto muito dessas músicas que contam a vida da pessoa, né? Eu prefiro até do que essas modas consagradas, do franguinho, da panela, né? Menino da porteira. Porque aí é a sua vida que está sendo contada. É, verdade. Eu acho muito legal, né? É, a minha, tem história da minha vida que eu canto. E o pessoal gosta, sabe? Tem uma do forró que eu fiz, do forró. Foi a primeira música que eu fiz, foi uma do forró. E não tem música religiosa, assim, pra algum santo, alguma coisa, não? Hã? Música de louvor, de santo, não tem? Não tem, essa eu não tenho. Porque eu acho que isso aí, a gente não pode brincar com ele, não é mesmo?
Não, mas tem tantas músicas bonitas que o pessoal faz para a igreja, não tem? Tem, mas a gente não pensou nisso aí ainda, né? Não pensou. Não pensei. Tá cedo ainda para pensar, né? É. Ai, meu Deus do céu, viu? Mas é muito, muito agradativo as coisas, sabe? E o pessoal gosta, eles dizem que tá bom, agora não sei, né? É. Eu tô cantando para eles e eles que falam, sabe se tá bom ou não, né? E quando era criança, Dona Graça, vocês não brincavam, não cantavam, não tinha cantiga de roda? Vocês não cantavam? Ah, não. A gente não mexia com essas coisas também, não. Mas vocês brincavam? Dava Mas tempo? Todas as coisas, minha mãe falava que era pecado. O quê? Brincar, pecado. Só trabalhava. A gente só trabalhava. A gente só trabalhava desde 7 anos. Desde 7 anos. Meu pai falou que não ia pôr eu na escola, lá no bairro, lá no Pinhal mesmo. Turma toda, ah, se põe a Graça na escola, a Graça tem 7 anos, porque teve que entrar com 7 anos na escola, né? A Graça já tem 7 anos, vai na escola, e meu pai falou assim, com perdão da palavra, falou assim, pra lavar pano de criança, menino não ia, não precisa de escola, pra aprender a lavar pano de criança. Trabalhar ali, ó, desde 7 anos. Eu comecei a trabalhar com 6 anos, eu já levantava de manhã cedo, fazer fogo no fogão de lenha para fazer café. Quando a água estava fervendo, o meu pai levantava para coar o café, né? Com 6 anos. E com 7 anos e pouquinho, eu fui embora da Banda de São Paulo. Fomos embora da Banda de São Paulo. Daí eu entrei no Lari, trabalhar com meu pai também. Porque era duas pessoas. Era duas pessoas que trabalhavam no Lari. Um apanhava o barro na forma. E o outro ponhava na tabuinha para pôr no chão, né? Então, esse de pôr no chão era eu que fazia. Que tinha que abaixar, né? Tinha que abaixar, é. Então, já comecei a trabalhar assim. Aí, depois teve para lá 2 anos para lá. Depois a gente desceu para cá da banda Taubaté, daí fui trabalhando no Quiririm. Quiririm? Quiririm. Com os italianos? Isto, é. Ai, mas eu amava, viu, trabalhar no Quiririm. Nossa, olha, arrancava tatinha, colher tomate. Coitar arroz. Mas eu amava aquilo ali, fala a verdade. Nossa. Mas o que tinha de bom? Eles eram alegres? Não sei o que tinha de bom. É a natureza da gente, parece, né? Tinha algum moço que a senhora interessou? Não era isso. Não era isso, porque eu era criança ainda. Você tem, e nem meu pai podia saber disso, né? Mas eu gostava, eu amava trabalhar, fala a verdade. Nossa. Gostava do serviço. Gostava, né? Do serviço, é verdade. Às vezes eram os companheiros que trabalhavam junto. A turma, tudo junto. É. Pegava a carreta bem cedo, aquela carretinha, engatava no trator, pegava aquela carreta bem cedo, vinha pra roça, de tarde, catava a carreta de novo, ia embora pra casa, né? Aquilo pra gente era festa. Era festa. Era uma festa, né? Eu amava muito, nossa. Aí depois, nós voltamos aqui para São Luís de novo, morei no Ribeirão das Armas, não sei se vocês conhecem lá, mas morei lá. Lá era lidar com café, colheita de café, limpar café e essas coisas. Serviço do café é pior, não? Hã? O serviço do café era pior que esse lá em Quiririm? Ah, eu não gostava muito, não, porque machucava muita gente. É. Porque tem muito estrepe. É, né? De restar café é louco para entrar ferro para mandar gente. Porque tem que pegar com a mão sem puxar, né? É, uhum. Nossa. Como é que fala? É derriçar? Derriçar café. Derriçar, né? Pega um jacazinho. É. Um jacazinho, nem de galinha, assim, um jacazinho. É assim, mais ou menos, viu? É. E põe uma correia nele, põe aqui na cintura aqui, daí chega, pede o pé de café e puxa assim, ó. Vai caindo dentro do jacazinho. Vai caindo dentro do jacazinho, né? É. Mas daí tem que escolher depois ou não escolher? Ah, não precisava. Né? Escolher nada. Não, ia não, verde não. Com maduro. Ah, seco, ia tudo. Ia tudo, eu colhia tudo. E a gente ponhava lá no terreiro, lá, né? Depois o patrão vinha e carregava, né? No caminhão. Uhum. Levava no caminhão para acabar de secar. Mas eu trabalhava, porque eu, toda a vida, falando a verdade para vocês, eu amei muito trabalhar. Falava, eu gostava muito, muito mesmo de trabalhar mesmo. E carpilho, para café, essas coisas assim, tudo era comigo mesmo. Nossa, eu amava. Eu não tenho do que reclamar, porque o tempo que eu pude e precisei, eu tive muita saúde para trabalhar, viu? Graças a Deus. Graças a Deus para criar nossos filhos, né? Ajudar meu marido para criar nossas crianças. E hoje, como que tá a saúde sua? Mais ou menos. Mais ou menos? Mais ou menos. Mas eu vejo que a senhora tá bem disposta, né?
Mais ou menos. É. Deu gripe em mim esses dias que eu fiquei com vontade de dormir. Já contei pra alguma gente se rir de mim. Mas por que você não dormiu? Eu falei, eu tinha medo de acordar, tá morta. É. Mas fiquei muito ruim com a gripe mesmo. Nossa vida do céu. Tomou a vacina? Tomei. Mas não adiantou nada. Ah, não adianta mesmo. É. Tomei vacina da gripe, a vacina do negócio, daquela coisa lá que andou matando gente. É. Tomei tudo. Ah, falar o que tinha, tava eu na fila lá. Falei, se eu ficar doente e morrer, ninguém vai dizer que é falta de vacina, não é mesmo? É. Tá certo, tem que fazer, né? É, tomei tudo, as vacinas da corona, tomei a vacina da gripe, tomei sim, graças a Deus. Mas se não deu a gripe ainda. Nossa, fiquei muito ruim. Mas já tô bem agora, graças a Deus. Mas esses remédios, assim, de pressão, diabetes, a senhora toma algum, não? Diabetes eu tomo. Depressão não. Tomo de diabetes, tomo do colesterol. Como é o outro que é? Tem mais um, né, que tem, a turma... Tem mais um. Diabetes, colesterol. Colesterol. Colesterol e diabetes. Esses é os mais comuns que eu tomo. É, e um que eu tomo por causa de queimação. É uma queimação muito forte. Ah, é o omeprazol. Isso, é. Ele é parente, o omeprazol, mas não é omeprazol. É outro parente, né? É parente daquele lá mesmo. Eu tomo 3 remédios por dia. Por dia? É. E a senhora trabalha ainda? Pega na enxada? Ah, não. Agora não trabalho mais nada. Não trabalho mais, não. Agora o único serviço que eu faço agora. Lavo minha roupa, lavo meu prato que como. Quem faz sua comida? Minha nora. A nora que a faz. A nora agora tomou a frente da casa. Ela que lida com as coisinhas pra mim. Uhum. Eu lido também. Quando ela sai de casa, eu faço uma comida, lavo uma louça, né? Tá. Ela não deixa. De esforço não, né? Ela não deixa fazer, não. Ela faz tudo, coitada. Cuida das galinhas, cuida da horta, cuida da... Ah, ela que cuida. É, ela que cuida de tudo, coitada. É muito esperta ela, né? E tem muito cuidado comigo. Qualquer dos três aqui cuida muito bem de mim. Ela, o neto e o filho. Eles moram aqui com a senhora? Moram aqui comigo, né? E cuidam muito bem de mim. Então eu acho que não tá tomando a frente, né? É. Eu fico no meu canto. Quando preciso, eu faço. A senhora agradece, então. Agradeço muito. Ô, dona Graça, eu tô pensando assim, a senhora começou a trabalhar desde criança, Desde criança. Eu imagino que a senhora, o pai não dava dinheiro na mão de vocês. Ah, dava, bom. Dava, sim, sabe quanto? Tudo era pouco. Tudo era pouco pra ele. Tudo era pouco. E não era muito mesmo, né? Porque você sabe muito bem trabalhar. Por dia, pros patrão, não é fácil, não é mesmo? É, mas é aquela história, né? Trabalho de criança é pouco, mas quem despreza é louco, né? É louco, é verdade mesmo. Mas ele não dava dinheiro pra não nós, dá. Não. Quando que a senhora for ver a cor do dinheiro na sua mão? Francamente, eu vou dizer pra você, quando uma vez que a minha avó tinha botiquinha no mercado, daí eu tirava um dia pra trabalhar com minha avó no mercado. Daí ela pagava 5 pra mim, por salvo. 5 dava pra comprar o quê, dona Graça? Guardava, né? Guardava? É, ia guardando, inteirava. Debaixo do colchão? Guardava, comprava as coisinhas que eu gostava, batom, de arroz. Ah. Dava o dinheirinho pra mãe também, coitada da mãe também, não tinha no que pegar nele também, né? Mas e o seu pai não achava ruim que vocês usavam batom, pó de arroz? Não. Isso não? Não, nunca lhe incomodou com nunca isso. Incomodou. Não, nunca lhe incomodou. Nunca lhe incomodou. E tem algum que não gosta de filha usa maquiagem. Tem gente que tem algum não gosta mesmo. Meu pai nunca incomodou com nós. De usar batom, usar de arroz, essas coisas. E a gente, eu guardava o dinheirinho de um saldo para outro, do outro saldo. Dava pra gente comprar, que depois coisas tudo baratinho, não é mesmo? Era baratinho. É, comprava de arroz. Era baratinho, mas o dinheiro também era pouco. Era pouco, pouco, é. Muito pouco. Aí eu comecei a ver, e 5 na minha mão. Ô, dona Graça, vamos voltar lá para sua casa, né? É, de certo, a mãe cozinhava no fogão de lenha. Fogão de lenha. É. As panelas eram do que, só lembra? Ferro. Tudo de ferro? Tudo de ferro. E as colheres que mexia eram de alumínio, madeira? As colheres muito vagabunda que a vida primeiro, viu? É. Umas colheres que é louco para enferrujar. Ela tinha um esmalte muito bonito. Mas com a continuação do tempo, ela ia soltando. Uhum. Aquela parte que soltava, enferrujava. Sei. Daí, você areava com cinza, né? Porque não podia usar bombril, porque bombril usia mal. Era com cinza. Areava com cinza e sabão. Aí, aquela parte que você areava, ela afinava, daí ela cortava a boca da gente também.
Ah, é? É. Essas colheres que agora que a gente tem, que eu tenho, e todo mundo tem, é tempo novo, foi agora de 6 anos pra cá que começou a usar. Mas antigamente não tinha, não. Antigamente é dessas colheres que eu tô falando, você é vagabunda. Colher esmaltada? É. Eu nunca vi isso aí. Ela tinha esmalte. É. Era luminosa quando você comprava ela. Nossa, que beleza que era. Mas com a continuação do tempo, ela enferrujava. Uhum. Enferrujava. Daí ficava até com cheiro ruim até. É, né? Um cheiro de ferro assim. Um cheiro ruim até. Daí a gente areava, ia na biquinha lavar a louça e areava as colheres. Mas a mãe fazia sabão de cinza, não? Não fazia, os pessoal faziam, a minha avó fazia, né? A avó fazia. A minha avó fazia. E dava pra nós, dava, vendia, não sei como era. Acho que vendia um pouco, dava um pouco. Era embrulhado na palha do milho? Na palha do milho. E deixava guardado no fumeiro, algum lugar especial, não? Não, deixava no canto do fogão, né? Fogão de lenha. No canto do fogão de lenha. É, no cantinho do fogão de lenha, assim. Porque algum fala que o rato come aquilo, né? Então não pode deixar na fácil pro rato. Não sei, em casa nunca comeu, não sei. Nunca comeu? Não. Vocês tinham gato, não? Tinha, sempre. Tudo, ah, então, vida. Então vocês tinham gato. O gato dava fim no rato, ah, né? É. Tinha gato. Em toda a vida em casa teve gato. Aqui na minha casa que eu não... Na eu sua, não... quando a senhora casou isso, e tudo. Isso, eu não gosto muito de gato, não. Porque gato é um bicho muito... Ladrãozinho. Ladrão. É. Não é mesmo? Você tendo um gato em casa, você não tem confiança de deixar um leite assim da mesa, uma mistura assim da mesa. Ele mexe. Mexe. É. E aquele pelo dele parece estar precisando de saúde. Não aguento. É. Eu não aguento. Então, não tenho. Eu prefiro por aí, minha nora. A nora, oi, boa tarde. Quer aparecer no vídeo? Agora não. Agora não. Tá bom. Não quer... Daqui a pouco, obrigada. Ela tá falando bem de você aqui, viu? Ah, obrigada. É, que bom, né? Quando vocês se dão bem assim, né? Verdade. Dá licença, já vou. Obrigado. Graças a Deus. Nossa, caiu do céu pra mim, essa nora pra mim, viu? Que bom, né? É. Quantos filhos a senhora teve, dona Graça? 8. 8? É. Algum foi em casa? Tudo. Tudo foi em casa? Tudo em casa. De parteira? É, com parteira. Com parteira. Só o caçula que nasceu no hospital. Uhum. Porque a mulher que morava lá na terra dela, lá... Ela, as crianças dela, tudo no hospital. E daí eu tava esperando, voltinha, morando no terreno dela. Daí ela disse, vamos, bobo, vamos lá pro hospital, lá é bom, bobo. Vamos, lá é bom. Vamos. Lá é bom, a gente ganha criança lá. Porque já sai de lá, não precisa resguardar. Falar, não precisa resguardar. Queria a gente resguardava em casa, né? É. Aí eu fui. Eu fui lá no hospital, lá, ganhei lá, voltinha. Tá aí, o buto, a mão, barbudo aí. Mas foi diferente de casa? Ah, só não viu diferença? Não vi diferença, não. Parece que em casa, parece que nasci mais logo, porque lá porque demorou tanto. Em casa era mais logo. É, parece que em casa era mais logo. E a senhora preparava os frangos para fazer a dieta, tudo, para comer nos 40 dias, 41? Xê, meu filho. Frango veio comer algum quando as visitas levavam. No contrário, era macarrão. Era macarrão. Macarrão, arroz. Arroz mesmo, né? Comia. É a comida normal, só não comia verdura. Só não comia verdura? Só não comia verdura, né? Uhum. Limão, essas coisas assim, não comia, mas... Coisa mais forte. É, as coisas, comia tudo, por exemplo, que nem a carne de vaca. Comia carne de vaca? Comia carne de vaca. Uhum. Carne de vaca, é, o macarrão. Canjiquim também, nunca comia, de resguardo também. Mas agora a gente comeu, se quer, mais saúde até. É. É. Mas eu nunca comia. E a senhora fez os 40 dias mesmo, não? Resguardava. Resguardava. Resguardava, os 40 dias. Os 7 primeiros dias ficava no quarto? 3 dias. 3. 3 dias ficava no quarto. Não lavava o cabelo, nada? Nada, que lavar a cabeça, nada. Daí, depois, nos 3 dias, daí eu vinha almoçar na cozinha. Mas vinha entendendo, nossa, ele ficava tão fraca. Ficava fraca. Por causa, acho que por causa de ficar deitado, de certo, né? Ficava tão fraca, nossa. Mas daí, depois, afirmava. De alguma criança, às vezes tinha bastante leite para dar mamar, outras às vezes não tinha, mas cresceram tudo. E a senhora fazia aquele negócio de enfiar a tesoura na parede, assim, com o rosário, assim, para espantar? É, o pessoal disse que tinha que pôr, né, por causa da bruxa, né? Isso. Eu fazia. A senhora fazia também? Fazia também. É. Fazia também, pegava uma tesoura velha lá, fincava na parede. E ponhava a terça ali pra ficar ali até batizar a criança, né? Até batizar. É, porque enquanto não batizasse, né? Tinha que deixar ali protegendo. Deixar ali, proteger ali. Tinha alguma coisa de cor da roupa, não? Não tinha nada. Pra criança? É.
Ah, era aquele negócio, né, Agostinha? Era a roupa de... Se era menina, era azulzinho, né? Menina era azul. Menino. Menino. Menino era azulzinho, é. Amarelinho. Das meninas era cor de rosa, né? Cor de rosinha. Uhum. Era assim. E usava o branco também, né? E usava o branco também, é. Uhum. Era assim. E o mal dos sete dias? Tinha que ficar... O mal dos sete dias a gente tinha medo, porque diz que matava, né? Então a gente tinha aquele grande cuidado. Por exemplo, não entrava laranja dentro de casa. Não entrava cebola dentro de casa, que diz que é o cheiro que dá o mal dos sete dias, né? Cheiro forte. Ah, é? É, diz que é. Uhum. Mas a gente tinha cuidado, porque cuidar nunca é demais, não é mesmo? Sim. Graças a Deus, nunca tivemos. Nunca aconteceu. Nunca aconteceu, isso em casa nunca aconteceu. E o umbigo dos seus filhos, a senhora fez o que com eles? Enterrou. E todos eles? Todos eles. Enterrava na casa mesmo, não? É, quando era casa de chão, enterrava. Casa de chão, enterrava. Enterrava dentro da casa mesmo. Uhum. E aquele um, tipo aquele toquinho que ficava assim. É. A gente enterrava também, enterrava dentro de casa, ou enterrava no quintal, em algum lugar, e plantava um pé de flor em cima, né? Ah, plantava pé de flor. É, pro bicho não arrancar. E por que que enterrava? Qual que era o motivo, você sabe? O umbigo? O umbigo, é. Enterrava para as coisas não comer, que diz que se as coisas, rato, principalmente, se comer, o pessoal fala as coisas, não sei. Rato, se começa, que a criança fica ladrão. E é o medo que a gente tem. Aí passaram a garantir que os filhos não iam ser ladrão, só enterrava. Enterrava e plantava um pé de flor em cima pro bicho, uhum, não arrancar. Cachorro, o rato mesmo, né? Legal. É. A senhora tomava aquela bebida que fazia com pinga, com arruda? Muito. E açúcar? Que dia que tomava aquela bebida? Todo dia. Todo dia. Era uma xicrinha assim, não era canecão, não. É um tantinho só. É, uma xicrinha assim, uma hora com arruda, outra hora era com... Tinha outra picumã, planta? Picumã. Ah, picumã, picumã também. Picumã de casas, que é muito bom, tira dor, né? Tomar com picumã. E depois, no final do resguardo, a gente ia lá, meu marido ia lá, então até comprava umas raizinhas assim, ó, chamava caiapiá. As raizinhas. Daí trazia... E a gente torrava na chapa do fogão, bem torradinho. E você tava ela assim e virava a pinga quente assim, ficava gostoso, bom. Essa sementinha não é aquelas que faz o rosário? Não é, ela já perguntou. Não é o capiá? Não é. É caiapiá? Caiapiá, é. Caiapiá. Caiapiá. Tinha muito lá no Cristo Redentor, o pessoal vendia no mercado. Ah, é? Era umas raizinhas assim, olha. É raiz. É raiz, não era frutinha, era raiz. Era frutinha. E daí comprava lá os punhadinhos assim, né? E a gente bebia, isso que era bom, para tirar a recaída, tirar a friagem, que a gente apanhava, essas coisas. Uhum. E a gente fazia tudo isso. E a pinga com a arruda, então, era lascado. Essa era boa, né? É. Gostosinha de tomar, com açúcar queimado. É. A minha mãe, coitada, ela levava pra gente na cama o xicrinho, assim, com a pinga quente, bem docinho. Com arruda, horas então, esse outro negócio aí, picumã, essas coisas. E depois ia com o prato de carne de galinha. Saindo fumaça também. Nossa senhora! A gente comia, mas dava uma soneira. Soneira? Ah, dormia, bom. Nossa, esqueci que tinha criança pequena. Esqueci de dar de mamar. Esqueci de dar mamar pra criança. Acho que a criança também, calinha da pinha também, porque chegava um pouco. Ai, meu Deus do céu, até hoje eu tenho vontade de beber um gole de pinga ainda com arruda ainda. Ai, nossa, como era gostoso. É, meu. Mas só não pode beber isso? Não, por causa do remédio, tem que tomar remédio, não é? Ah, um remédio. É. É. Senão eu bebia mesmo. É. Porque essa pinga com arruda deve ser bom também para resfriado. É, eu acho que é, né? É. Eu não fiz ainda, como dizia meu padrasto, mas podia fazer para que fosse bom, não é mesmo? É. Ô, dona Graça, e o... Nossa, esqueci que ia perguntar. Esqueci. Sumiu da cabeça. É, pergunta outra coisa. Que volta. Não, já lembrei. É, os remédios que a mãe fazia para a senhora, de chá, né? E também a simpatia e benzimento. A senhora lembra disso quando era criança ou não? Ah, eu lembro que tinha uma mulher de São Luís que benzia. Dá até você também conhecer. Você não conheceu a da Avenida de Desenguava?
Irmã do que ele emboava lá de Catuçaba? Não, não, é outra, quer dizer, outra emboava. Morava ali na subida do Cruzeiro. Não, não conheci. Esse homem, o homem e a mulher, tudo virava. Os dois benziam? Os dois benziam. Olha só, o casal. O casal benzia. Olha que interessante. O homem e a mulher. Você chegava na casa do homem, chegava com a criança ruim, então você mesmo, ruim lá na casa do homem. Eles tinham assim um sofá assim, de cipó. Que legal. De cipó. Sofá, o joguinho assim, o sofá grande e dois, acho que era dois pequenos que ele tinha. A gente chegava lá, batia para um lado, ele saía, abria a porta, mandava a gente ir para dentro, a gente entrava, ele mandava a gente sentar. A gente sentava, daí você não ia contar nada para ele. Escutei para você, antigamente tinha um visitador muito bom, viu? Daí a gente sentava ali naquele sofazinho ali, ficava ali. E ele dormia. Dormia, que até roncava. O benzedor? O benzedor, o homem. Dormia, que até roncava. Aí, daqui a pouco, ele acordava. Ele dizia assim, ah, você veio consultar, né? Aí veio meu pai ou minha mãe, que coisa. É, nós vem consultar. Ele disse, tá bom, espera aí, então. Ele ia lá para a cozinha, não sei para onde, para lá, para o quarto, sei lá, trazia um lápis, naquele tempo nem caneta não usava, porque não lembro. Um lápis e um pedaço de papel. E escrevia ali naquele papel ali o número de dose. Eu não sei se vocês conheceram o que é dose. Cheguei a tomar. Sim. A dose. Ou a dose ou o específico, né? Uhum. Tinha duas qualidades. Aí ele escrevia ali o nome das doses tudo ali, ó, naquele papelzinho ali. E dizia, agora você vai-se embora. Põe numa garrafa d'água bem limpinho, essas gordinhas de dose. E vai dando para criança, ou vai tomando, como é que seja, de colheradinha, de hora em hora. Pronto, aquilo ali bastava. Não já mais nada. Você vinha embora, fazia aquele remédio que ele mandou fazer, usava. Nossa, isso aí, falou, você era um bezedor que a gente tirava o chapéu para ele, viu? E dava certo mesmo. Dava certo. Mas ele fazia alguma oração, não? Eu não sei o que, ele dormia, ele conversava, conversava com os mortos. Ele era espírita. Ah, ele era espírita. Era espírita, ele conversava com os mortos. Uhum. No ressono dele, uhum, o espírito passava o remédio para ele. Tá. E daí a gente vinha embora e fazia o remédio, dava certo. Depois ele morreu. Mas a mulher não continua, será? Continua. Continua. Morreu, daí ficou a mulher, mas a mulher não dormia, não. Mas a mulher é viva ainda? Ah, morreu também, faz tempo. Faz tempo. Daí ficou a mulher, a gente ia lá, ela ensinava remédio pra gente também, nossa. Mas não era dormindo, não, que ela ensinava, que ela só ensinava, não. Ensinava assim mesmo. Mas era dose ou era remédio de mato? A da mulher? É. A da mulher era vinho. Era vinho. Muito vinho, aqueles vinhos Muruti, não sei se vocês chegaram a conhecer. Conheceu, né? Vinho o quê? Muruti. Não. Não conheceu? Não, não sei. Era um vinho fraco. Não é que nem vocês vão agora. É vinho licoroso, meio doce, né? Sim, é. Sei. Daí ela mandava a gente comprar a garrafa de vinho e comprar os preparos na farmácia. Ela tinha pó de ferro, os que tinha canela, quina, já os pacotinhos certinhos assim já. E jogava dentro do vinho? Uhum. Jogava dentro do vinho, e daí levava lá pra ela, apanhava tudo dentro do vinho. Daí acho que ela fazia algumas orações, acho que daí ela dava as costas assim pra gente. Uhum. Põe a garrafa de vinho da mesa e dava as costas pra gente. Assim, acho que ela orava de certo ali. E a gente levava, nossa, era uma beleza também, bom. Nossa. Funcionava também. Funcionava, era uma beleza, viu? E remédio de mato, assim, a senhora não lembra da mãe fazer chá? Ah, ensinava muito. Ela também ensinava, essa mulher também ensinava. Ficão preto, hortelã. É cidreira, tudo esses remédios, tudo do mato, né? Remediado do mato. Eu também tomei muito remédio do mato também, nossa. Sabugueiro. Sabugueiro. Chapéu de couro. Chapéu de couro. Sabugueiro era para sarampo. Passarampo, é. Passarampo, é. Quando o sarampo não brotava, que a criança tava ruim, com aquela febre, né? E não brotava o sarampo, que a gente achava que era sarampo. Fazia o chazinho de sabugueira e dava pra criança. Nossa, era uma beleza também, viu? Mas era o que parte de sabugueira? A folha? A flor. A flor. A flor. A flor. A flor do sabugueiro, que era o remédio. Uhum. Era uma beleza. E eu
E eu tomava também, de vez em quando também. E a mãe dava também pra nós também, pra mandar de gripe, essas coisas também. A gente tomava também, o sabugueiro também era bom também. Foi de laranjeira? Laranjeira, a foi da laranjeira, né? Vocês tinham camomila? Camomila. Tinha? Aquela florzinha pequenininha? Tinha. Em casa. Marcelinha também, aquela de chão. Tinha Marcelinha também. A Marcelinha eu não gostava muito de usar, não. A Marcelinha tinha um pouco de medo dela, porque que o meu avô, as que bebeu Marcelinha. Oi. Contava o meu pai, não sei, que meu avô que tomou um chá de Marcelinha bem cedo. E o pessoal já aumentou cana para fazer rapadura, ele bebeu um gole de garapa. Ai, panturrou o homem que não teve que curasse. Morreu. Oi. Nossa. Morreu. Panturrado, coitado do homem, viu? E a culpa ficou da Marcelinha. Da Marcelinha. Marcelinha quem foi sabe se foi, mas ficou a culpa, foi, né? Às vezes até a hora do homem que chegou, né? É. Aí ficou na culpa. Ficou na culpa, a Marcelinha. Eu tenho um pouco de medo. Não vejo a Marcelinha fácil, não. Ah, credo. Ai, ai, ai. E aquele boldo usava também? O boldo. A gente não conhecia o boldo, naquele tempo não usava. A amargo era carqueja, então? Carqueja, é. O mais era carqueja. Carqueja é Marcelinha que você está falando, né? É. A losna, né? A losna também. É. A losna Artimige, também. Né? É. Artimige. É. Cardo Santo, o mato Cardo chamado Santo. Cardo Santo. Amargo que nem um fé de boi. Amargo, bacana. Isso. Eu tomei muito aquilo lá também. Nossa. O Artimige é abortivo, né? Diz que é. Diz que é. O pessoal fala que era abortivo. É, diz que é abortivo mesmo. E aquela apuaia que você usava? Apuaia eu uso até agora, né? Usa? Usa. A senhora usa que parte da apuaia? A raiz. A raiz, que ela é bem cheirosinha, né? Sim, isso é. Um cheiro que é delicioso, né? Gostoso, eu né? Andei procurando até esses dias, vim fazer vim um xaropinho, vim beber. Mas eu não achei. Faço por aí. É bom pra tosse? É bom pra tosse. Você faz com folha de laranja e um pouquinho de rosa. É louco de bom. É. Expectorante. E eu andei procurando por fora, mas não achei. Não achou? Não. É, tá meio sumida, né, apoaia? Tá meio sumida. Falar que o povo não tá achando mesmo, não. É. Então. E aquela guiné, sabe guiné? Conheço. Vocês usavam guiné pra alguma coisa? Usava. Usava pra banho. Mas aí era banho de descarrego. Isto é. É o banho do sete que eles falavam, né? Ah, conta aí então. Que história é essa que eu já gostei? Banho das sete ervas? É, sete ervas. Era o banho das sete. Era guiné, arruda. Uhum. É guiné, arruda. Espada de São Jorge. Espada de São Jorge, um pedacinho, né? Uhum. Um pedacinho de Espada de São Jorge, três. Fumo. Umas fumo. Umas duas folhas de fumo, verde. É o que? Cambará. Cambará. É, uns três brotos de cambará. O cambará é o açapeixe? É o mesmo, não? Isso, é o mesmo. É o mesmo, açapeixe. É o cambará. Que também é remédio, né? Açapeixe. É, o sapé macho. Tem... Sapé macho é aquela flor amarelinha. Isso, aquela flor amarelinha, a raiz, né? A raiz, o sapé macho. Seis e tem mais uma. Tem mais uma. Qual será? Não lembro, se é alho? Não me lembro. É uma coisa assim, acho que deve ser alho, eu acho. Uhum. Era a docete, que eles falavam, o banho docete. E a erva de Santa Maria, vocês usavam? Sabe? Usava, a mãe fazia chá pra nós fazia. Também. Fazia. Então, não era pra bicha, não era? Era pra bicha, chá da Santa Maria. Ela não fazia o leite ferrado, não? Fazia. Fazia? Fazia sim, o leite. Leite ferrado, sim. Esse aí foi irmãozinho meu, os pais de dia. Foi bom também. Mas o leite ferrado dela tinha bastante ingrediente ou era só... Picão preto e hortelã. Não tinha o chifre de carneiro também, ralado? Também chifre, tinha. Chifre de vaca, né? Isso. Quando não tinha chifre de carneiro, ponhava chifre de vaca. Pegar de vaca. É. Daí ponhava uma ovozinha, né? Uma vasinha, assim, que cabeça, a ferragem, né? E. Aí ponhava a ferragem no fogo, quando ela estava bem... Vermelhada. Bem vermelho mesmo. Daí você pegava, ponhava, assim, na vasinha de leite, assim, na vasinha de leite. Mas era gostoso, não era? Gostoso. É. Era gostoso o tal de leite ferrado, viu? Nossa! Era feio pro irmãozinho meu, umas par de veio. Era muito delicioso, muito remédio, nossa, tinha muito. Tinha mais, não tinha? Vocês estão lembrando agora, né? Tem mais remédio, não tem? Por exemplo, assim, os benzedores não benzia aquela ar, vento virado, espinhela caída. Era essas coisas que benzia? A senhora conhece esses nomes, não? Conheço o bucho virado. Bucho virado, bucho é. Bucho virado, isso, né? É. Eu lembro disso daí. Bucho virado, tiramento de ar. Tiramento de ar. É, tirar ar.
É, umas três vezes por semana também que tira, né? É, não sei como que é. O pessoal veio e quer tirar, veio qualquer dia, não é de qualquer dia. Não é qualquer dia. Ah. É, três vezes por semana, segunda, quarta, sexta, com sol quente e uma garrafa bem branca e um pano bem branco um também. Pano bem branco. Que o ar também, se ele piar o pano encardido, não sai. Não sai. Você sabe fazer, tirar? Hã? Você sabe tirar? Acho que ela sabe, ela deu todos os detalhes. Ela tira ar. Ela tira ar, né? Entreguei agora. Entregou a cambuquinha. Entregou a cambuquinha. É. Não sai, tem que ser um pano bem branquinho, a garrafa bem branquinha, a água bem limpinha, né? E a pessoa não pode abusar também. Até quando eu vou tirar ar, a pessoa fala, olha, eu vou tirar ar seu. Mas eu tenho fé, mas você também tem que ter muita fé também, porque se brincar, não sai. Se brincar, não sai? Não sai. Não sai. A pessoa tem que respeitar, né? E tem dado certo, graças a Deus, viu? Como que a gente sabe quando a pessoa tá com ar? Ah, isso aí vai da pessoa, né? A pessoa começa com dor de cabeça, dor no olho, né? O olho começa a arranhar. Começa a arranhar. É. Se demorar um pouco para tirar, ele começa a dar dor no corpo. Aí a pessoa procura. Eu falo, eu tiro o ar também. Eu falo, olha aqui. Tenha fé, que se for ar, sai. Agora, se não for, você vai procurar outro recurso, porque se... Que não é o ar. Que não é, né? Mas graças a Deus, viu? Tenho tirado de muita gente, tenho tirado de quem sai, sabe? Graças a Deus, eu volto contente depois pra gente agradecer. Agradecer. Acabar de tirar, né? Outros dois dias, né? E agradecer. Ah, também, tem que né? fazer três vezes. Tem que fazer pelo menos três vezes. E tem lua certa pra fazer? Não, não. É só o dia. É só o dia assim, que nem tá hoje, um dia claro, assim. E segunda, quarta e sexta. Segunda, quarta e sexta e a pessoa também tá, tá preparada, preparado, café também, né? Com fé também, que senão. Quem que ensinou pra senhora, dona Graça? Olha, eu falo a verdade, eu sei coisa. Que a senhora não sabe de onde veio, né? Não sei de onde veio. Ah, que legal, eu acho ótimo isso. Eu não sei de onde veio. Mas veio, chegou é, e tá, mas chegou, tá funcionando aí. É, porque eu via minha tia tirar, uma tia minha que tirava, né? É. Eu via ela tirar. Aí eu pensava comigo assim, digo, eu acho que eu sou capaz de fazer esse negócio também. Eu era muito curiosa. Nossa, quando era criança, curiosa demais. Daí eu... E um dia a mãe tava com dor de cabeça, com a vista arranhando. A mãe falou assim, é graça, acho que eu tô com ar. Daí eu falei, nossa, mas e agora? Tira pra mim. Eu falei, mas eu não sei. Daí ela falou, tira pra mim. Veja a garrafinha, põe as coisinhas na garrafa do jeito que a Vitória fazia, a Vitória era irmã dela. Do jeito que a Vitória fazia. E faça uma oração. É por intermédio de oração que sai. Falei, então vamos lá. Então. Daí eu fiz. Deu certo, bom. Deu certo. Deu certo. Olha quanta gente eu já tirei a ar dele, viu? E graças a Deus. Resolveu, viu? Deu certo. Deu certo. Mas foi por causa da precisão da sua mãe. Da mãe. Dela pedir pra senhora, aí começou. Isso, é. Ela disse, tem que fazer oração. Eu lembro que a Vitória fazia oração. Falei, tá bom, então vou fazer. Então. Daí eu fiz oração. E toda a vida também, eu tive muita fé também. Acho que é isso, ajuda muito, não é mesmo? É. Deu certo, graças a Deus. Uns par dele, nossa, já teria de tanta gente, viu? Falou a verdade. E graças a Deus, deu certo. Agora o que não dá certo, não dá mesmo. Eu já falo a verdade, eu falo, olha, se for ar, sai. Se não for. Não adianta ir mal. Não adianta ir mal. Você procure outra recurso, porque não vai adiantar. Mas a senhora ensaiou benzer outras coisas ou não? A senhora ensaiou benzer ou fazer oração para outras coisas? Criança que não fala, que não anda. Não, isso aí não. Isso não. Não, isso aí. Criança não. Assustada, nada disso. Ah, criança assustada, como nós conversamos. Tem gente que não acredita. E eu também tenho um pouco de ciso de ensinar também, mas tem remédio. Você pegar três pontinhos de hortelã assim, olha, criança assustada. Três pontinhos de hortelã assim, põe num prato. E umas três folhinhas de picão preto. E põe um punhadinho de polvo e mandar a criança pôr fogo. Não é macumba, não. É isso aí, pô, padre que se dói.
É, eu tô fazendo, que eu tô falando que é o padre ensinou. Foi o padre que ensinou, aquele padre Cuxeiro. Você conheceu o padre Cuxeiro? Conheci. Bravo que era uma pimenta, né? Daí, põe um tiquinho de polvo assim no prato e mandar a criança pôr fogo. Agora a criança põe a fogo, o chá tá cozido. A criança põe a fogo, a porta, vira o chá em cima e dá pra criança. Ai, é uma beleza, viu? Mas a gente, eu não ensino isso para os outros, porque bom que alguma coisa dê errado. Ah, por causa da pólvora. É, por causa da pólvora, daí... E o quebrante? O quebrante é esse daí também, é a cabrasa que tira, né? Ela sabe muita coisa. É cabrasa que tira. Agora tá difícil, né? Porque agora quase ninguém tem fogão de lenha. Tem fogão de lenha? Vai ter que trazer na sua casa pra fazer. Hã? Vai ter que trazer aqui. É, tem que trazer aqui. Mas a senhora não tem fogão de lenha aqui também? Eu tenho, mas não uso. Tem, mas usa de prateleira de armário, né? Pra guardar as coisas. É. Mas aí você pega... Você pega... Chega perto do fogão de lenha, com aquelas brasonas grandes que tem assim, com um copo d'água. E daí a criança tá com quebrante. Daí tu fala com a brasa na colher, né? Que se foi fulano de tarde, põe um quebrante naquela criança, que aquela brasa afunde e carrega com tudo, né? Aí a brasa afunda. Aí eu sei a disposição. Porque dá pra desconfiar quem colocou o quebrante na criança. É. Uhum. Daí veio até o próprio pai que põe o quebrante, né? É, a própria mãe, né? Começa a achar muito bonitinho, né? É isso aí. Aí tu fala assim, fulano, se for o seu pai com o quebrante, não sei, que essa brasa aqui afunda no fundo do copo. A brasa afunda. Se não afundar, porque não é ele? Pois não é. Uhum. Daí vai a outra brasa, até achar o culpado. Vai falando os nomes e as pessoas. E apanhando a brasa na água. Aí funciona, tem funcionado também. Isso aí eu não faço, mas se precisar fazer, eu faço, porque já tá... Se precisar, você faz. Faço, já tá fazendo mesmo, né? Mas não, isso aí eu não fiz, eu fazia para minhas crianças. Sim, para os seus filhos mesmo. É, quando a criança começava a chorar muito e não dormir de noite, eu penso... E como que a gente conhece quando a criança tá com quebrante? Tem que lamber a testinha, se a testinha tiver salgada... Ah, é? É, diz que é, isso aí. Sei lá, uma testinha da criança. A criança tiver com testinha salgada, porque tá com quebrante. Tá vendo? Que interessante, né? É interessante, é muito interessante, viu? E essa simpatia mais simples, assim, tipo, quando quer que a pessoa vá embora de casa, coloca sal no fogo ou bota a vassoura atrás da porta, a senhora acredita nisso ou não? Não, vassoura pra visita e embora. Então, é esse mesmo que eu tô falando. Ah, não. Pensei que a pessoa foi embora de casa. Que não. É pra visita sair, é. É, diz que vira a vassoura de baixo pra cima, né? Ah, de baixo pra cima. É, de baixo pra cima. É. Então joga sal no fogão. Mas vai embora logo. É, o sal estrala, aí a pessoa pega fogo, vai embora, que já tá na ordem. E aquela simpatia que as moças faziam na noite de Santo Antônio, pra casamento? Pra saber o nome do marido que ia casar. Diz que era no copo d'água também, né? É, tem mais de uma, né? Tem várias, né, que dá pra fazer com o prato, na bananeira. Enfia uma faca na bananeira. Enfia a faca na bananeira, mas daí o que que faz mais? Daí conforme vai sair uma letra ali. E a letra que sair é a letra, a primeira inicial do homem que ela vai casar com ele. Casar com ele. É. Qual que a senhora conhece? Conta aí. É só do prato d'água mesmo, né? Como que é do prato? Do prato d'água, dos peios, né? Acho que tem os peios também, né? Mas é a meia-noite que vai olhar os peios, então você pode fazer isso do prato d'água, fazer do prato, né? Põe um papelzinho bem branquinho no prato, com água. E fica olhando ali, a meia-noite ali. Parece o primeiro nome da pessoa, né? Ah. Aí a pessoa sabe com quem que vai. A senhora nunca fez isso? Não. Não. Não precisou, né? Não precisou, não acreditava. Não precisou. Não precisou. Vai se afobar, vem, no fim, né? Não dá certo, né? É, a senhora não foi afobada, então. Não. Ah, eu nunca fiz isso daí. E como é que a senhora conheceu o seu marido? Ah, meu marido foi um... Sabe quando a gente se dá com uma pessoa de verdade que é amigo da gente? E depois acaba vem se virando com amor, né? O meu marido, né, quase um pouco meio parente meu. Porque o pai dele casou com a irmã do meu pai.
mas o pai dele era viúvo. E já tinha ele. E daí, e a gente, como eu desde criança, eu queria muito bem ele, porque eu achava que ele era uma pessoa muito reservada, uma pessoa muito quieta, né? E eu tinha, desde criança, eu já tinha um pouco de dó dele, por causa que foi criado sem mãe. E sofreu muito, nossa, ele sofreu muito pro mundo. Mas daí, quando a gente se tornou uma pessoa maiorzinha um pouco, ele foi embora também da Banda de São Paulo também, mas eu acho que ele foi depois de mim. Ele ficou aqui e eu fui embora. Daí depois, quando eu vim embora, aí ele foi também. Ele foi morar em São Paulo também. Aí ficou por lá. Daí depois a gente... Ele voltou embora. Aí a gente começou a se encontrar. Se encontrar assim. Não se encontrar assim por um namoro, por uma coisa ou outra, não. Daí a gente começou a se encontrar, conversar e tudo, né? Aí a gente foi se encantando com cada vez mais. Aí depois deu certo que a gente casou, né? Mas quem que mandou recado? Quem que falou primeiro que estava interessado? Ah, ninguém. Ninguém falou. Mas acho que os olhares falavam, então. Ah, eu acho que sim. Eu acho que os olhares falavam com mais clareza, né mesmo? É. Daí a gente foi se encantando cada vez mais, a gente gostava de conversar, né? Uhum. E a minha avó, como tô contando, minha avó tinha um botequim no mercado, ele ia lá no mercado, lá tomar café, lá no botequim da minha avó. Ficava conversando, veio lá. E a gente, eu queria muito bem, ele falou a verdade, queria mesmo. E a gente foi se encantando com cada vez mais, né? Só que começou a dar uns problemas. O pai não queria o nosso casamento porque ele não gostava de trabalhar. Esse é o pessoal dele, né, que falou pro pai. Que ele não gostava de trabalhar. Ele trabalhava até, ele arrendava sítio do pessoal na roça e plantava tomateiro. Tinha uma sorte de plantar tomateiro que só vendo. Até o pai dele achava ruim com ele, mas ele plantava tomateiro. Coía tomate, vendia, furava dinheiro, bastante dinheiro. Ia morar na cidade. Gastar na cidade? Gastar na cidade. Uhum. Comer na cidade, gastar na cidade, andar na cidade. Pronto. Quando ia acabando o dinheiro da ilha, voltava de novo outra vez. Fazia outra roça. Fazia outra roça de novo outra vez. O pai dele dizia, o João não sabe viver. O pai dele falava assim, o João não sabe viver, meu Deus do céu. Apura, quero dinheirada, certo, trabalhar de novo. O João vai embora pra cidade, meu Deus. Fazer o quê? O que a gente vai fazer, né? Aí eles põem a mulher dele, né, que é a irmã do meu pai falou, sabe, Tito, o João, a Graça tá gostando do João, mas o João não presta pra trabalhar. Mas não presta pra trabalhar não, não presta pra guardar dinheiro, é, porque trabalhar ele sabia, né? É, aí o pai chamou e falou pra mim, é, você tá gostando do João? Falei, eu tô, por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Eu não quero, ele falou, eu não quero. Falei, por que você não quer? Não quero. Não quero, o João não presta para trabalhar. Eu falei, pensei, puta velho. E agora? Onde eu fui amarrar meu bode? O bode, não é burro, é bode. Aí eu fiquei cansativa com aquilo, né? Que eu queria de qualquer jeito. Aí eu falei, pai, mas olha, o que Deus marcou para mim? Não é outra pessoa que vai passar, é eu mesmo que vou passar. Ele falou assim, Deus não está mandando ninguém de repente morrer de fome. Falei, ninguém vai morrer de fome, tenho certeza, nem tanto. Aí, bom, aí foi indo desse jeito. Aí já que ele disse que não queria mesmo, né, daí eu disse, ah, eu vou parar para aqui então, porque antes que de repente o pai dá... Bater mesmo, porque não cochilava muito, eu bater mesmo. Então a senhora ia desistir do João? Ia desistir. É. Ia desistir mesmo. Aí, quando foi num dia de rei, já fazia tempinho, né? Tava se gostando, assim, de conversar, assim, né? Parar, conversar, essas coisas. Aí nós fomos na cidade, eu com a mãe, meu pai foi também. E nós fomos, eu tava tendo adoração na cidade das pastorinhas lá. E eu via quando o João entrou naquele vai da esquina ali, perto da igreja ali. Falei pra mãe, vambora, mãe, o João tá ali, vambora. Que nem ladrão, correndo pra cidade.
Vambora. Cheguei em casa, que nós chegamos em casa. Já nem a porta da sala não abrimos, já entramos pra porta da cozinha mesmo, ficamos quietinhos dentro de casa lá, que nem tá escondendo alguma coisa, menina. Aí já bateu na porta lá. E abri a porta, João. Aí eu rezei o mandamento mesmo. Falei, João, me vou embora, porque o pai não quer ver nós juntos. E o negócio não vai ficar bom. Capaz dele até bater em mim, perto de você. E daí não vai ficar bom. Vá-se embora. Vá-se embora. Aí o João entrou pra dentro. Tinha uma caminha assim na sala, assim. Aí ele entrou pra dentro. Entrou pra dentro e sentou na cama. Aí falou assim, não, se ele vai bater, não sei, ele vai bater em mim também, então. Falei, ai, minha Nossa Senhora, te deu hoje. Engrossou, Carlos. É, engrossou mesmo. Ele vai bater em mim também, então, que eu não vou embora. Agora não vou. Teimoso que era, que Nossa Senhora, era muito mal, como sempre eu conto todo mundo. Mas era virrento, era teimoso e era resposteiro. Qualquer coisa dá resposta pra gente. Tinha que lidar com ele com a mão por baixo do pedido. Aí, então, se ele vai dar, você vai dar em mim também, então. Aí, bom. Daí ele ficou lá na sala, sentado na sala. Eu fui embora. Usei nossa casa, uma casa em pititica, assim, que nem esses dois cômodos aqui, ó. Eu fui fazer janta, a mãe falou, fazer janta, Graça. Tá bom. Fui lidar com a janta. Aí daqui a pouco o pai chegou, assobiando. Ah, deu com ele na sala. Ô, João, você tá aí? Eu já tô aqui. Ô, Boa tarde. Foi embora. Sim. Tá pronta a janta? Falei, tá quase pronto. Aí voltou pra sala. Voltou, sentou lá. Falei, sente agora, que vai estourar a bomba. Aí, bom. Daí eu fiz a janta, disse a janta, sinto fogão, fogãozinho no chão, assim, fogãozinho preto. Não, era muito pobre, fala a verdade. Vocês. Era muito pobre demais mesmo, e a gente não sei se a gente era pobre, se a gente teve vergonha, se a gente não ligava. Acho que era tudo, de tudo um pouco, viu? Era de tudo um pouco. Daí eu desci as panelinhas, então. Aí falei pra ele, a janta tá pronta. Ele veio, pegou o prato, pensou, botou na sala de novo. Vai jantar, João? O João vai jantar mesmo. Vergonha que tinha, sabe? Vou jantar mesmo. Seca pra apanhar, apanha com a barriga cheia. Falei, ai minha Nossa Senhora, mais essa ainda. Apanhar, apanha com a barriga cheia. Aí, bom, daí pegou, foi lá pra cozinha, jantou mesmo, eu com a mãe, sentei eu também num banco que tinha pra fora da cozinha, assim, eu com a mãe. E eu com o pai de dentro, meu irmão, que era pequeno, meio pequeno esse tempo, sentei um lá pra fora, tem lá. Aí os dois jantou. Aí nós viemos pra jantar também e lavar os vinhos. Daí o João, chegou na hora de ir embora, o João falou pra ele, né? Falou em casamento pra ele. Falei, ai, agora, de certo, que vai estourar, né? Não é verdade. Ele chegou, ah, não sei, rapaz, esse negócio de casamento, não sei. Fala com a Graça que sabe. Aí chamou eu, daí eu fui lá na sala e falou, João tá falando, pedindo casamento. Você quer casar ou não quer? Falei, não sei, senhor que sabe, já que tá mandando em tudo, né? Não falei assim, mas já que tá mandando. Ele falou, eu não, você que sabe. Mudou. Mudou o assunto já, né? Você que sabe, você quer? Falei, quero sim. Aí ele falou assim, tá bom, eu faço o casamento com uma condição, e eu não quero prazo. Não quero prazo. Aí o João, como eu já disse pra vocês, que o João era resposteiro, o João falou que ia arrumar amanhã. Ele disse, não, amanhã não, eu tô desprevenido. Não dá pra arrumar. Aí falou assim, então, no meio da semana, falou pro João, no meio da semana eu arrumo. Aí o João falou, tá bom, o João trabalhava lá no Dali, lá na coisa lá, no Banduriano também. Ele tava com tomateiro pra lá. Daí, quando foi no meio, na quinta-feira, o João veio. Daí nós fomos lá no padre, já arrumamos lá no padre. Arrumamos na... Cartório? No cartório também, né? Já tinha que fazer um tal do anúncio pra ver se tinha alguma coisa, alguma pessoa contra? Tinha que fazer. Tinha que fazer, não tinha? Tinha que fazer, mas isso tinha que esperar um prazo, não tinha? É, o padre é pregão. É pregão. Tinha que fazer, sim. E era um prazo isso, né? E tinha um prazo em 3 semanas. Três semanas.
Mas daí foi assim, daí o João pediu o casamento, marcou, pediu o casamento. No dia 6 de janeiro, eu casei 16 de fevereiro. Foi 40, rápido, hein? 40 dias. Falei, ah, pelo menos você vai embora cuidar na vida da gente, não é mesmo? Mas escuta, que dentro da senhora, como que foi isso aí? Porque do momento que a senhora pensava que não ia acontecer nada e de repente estava tudo dando certo. Tudo dando certo. E aí, como que foi? O que a senhora sentiu? Ah, eu senti como de alegria, né? Porque de tudo dá certo, sem problema, não é mesmo? Mas a senhora tinha rezado para isso dar certo, feito oração, como que era? A oração que não faltava. Não faltava, né? Fazia muita. Fazia. Oração que não faltava, que toda a vida foi muito atendente a Deus, né? Então, eu falava também, né? Eu falava, se for para bem, que sai esse casamento, mas se for para mal, não faço conta, que demais, dentro da igreja, não faço conta. Mas não, que nada, depois a gente conseguiu, graças a Deus, né? Tudo certinho. Vocês foram morar onde depois de casado? Fui morar ali na Vasco-Sarinha, ali na... Você deve lembrar, você lembra da venda aqui, Mariana? Ali na chácara, perto do jovem? Não lembro. Você não lembra? Não. Então, ali tem uma venda, que era o que Mariana que tinha venda ali. Sim. Daí, já não era venda mais, o primo da madrinha já tinha casado, estava morando ali, repartiram a casa. Daí o padre Flamengo pegou e deu a metade da casa para nós morar, né? Era casa de tijolo? Não sei, eu acho que é de barro. Daí essa é de teia. Foi a casa que eu morei, com aquela de teia. Primeira casa. Daí a gente ficou morando ali. Eu morei ali uns tempinhos. Depois eu fui morar lá no Dalívio também. O João foi plantar tomateiro lá. Eu também fui, né, fui morar pra lá. E depois de lá nós fomos embora pro Tuaté. O João colheu o tomateiro, foi embora pro Tuaté. E daí, depois lá em Tuaté, a gente vivia um pouco lá em Tuaté, depois a gente voltou pra cá de uma outra vez, e aí a gente acabou a vida por aqui mesmo, né? Ô, dona Graça, eu lembro que a senhora falou alguma coisa, que o seu João, ele cortava lenha, é isso? Ele tava cortando lenha nessa época que foi na casa da senhora pedir pra casar, não? Não, ele tinha tomateiro. Era tomateiro, ele nunca mexia cortando lenha. Não era isso. Ele tava colhendo. Eu entendi errado. Não, ele tava colhendo tomate esse tempo, né? Tá. Por causa disso que ele deu um aperto no pai, porque ele tava com dinheiro, né? E o João, o pai, coitado, não tinha. Ah, né? Entendi. É isso, então já convidou o pai pra arrumar no outro dia o casamento, né? Uhum. Daí o pai disse, não, eu tô desaprevenido, falou assim, eu tô desaprevenido, no meio de semana. Porque falou, era normal que o pai da noiva desse uma festa, é isso? Desse comida, alguma coisa? Não deu nada. Não deu nada? Não deu nada. Mas que desaprevenido que é esse que tu... Vamos beber café, depois eu conto o resto. A senhora conta? Conta. Mas não vale contar enquanto a gente tá tomando café. Não, eu não vou contar. Não, mesmo. É que eu gostei dessa história aí, foi muito legal. Gente, mas o que é isso? Que é isso, gente? Eu tô escutando um barulho aqui atrás, mas... Eu tô sentindo um cheiro de café. Meu Deus do céu. Eu até pensei assim, olha, aquele dia que eu vi, você tem bolo, né? Eu falei assim, nossa, será que ela tá fazendo bolo? Vocês deviam ter avisado, a gente vinha de barriga vazia, gente. Verdade. Olha que beleza. Imagina. Muito obrigado. Muito obrigado. Imagina. Nossa, ela ainda arrumou direitinho tudo, ó. Que belezinha. Pode servir aí. Ai, ai, ai. Esse aqui é um bolinho de tangerina que eu fiz. De pocã, né? E nossa, daí... e nós trouxemos um bolo de laranja. Olha, esse aqui é de abacaxi. Ah, é abacaxi. É, eu olhei o de laranja e peguei de abacaxi. Meu Deus do céu. E agora, Agostinho? Agora o bolo de tangerina não tem como fazer, não. É, o bolo de tangerina acho que vai ter que experimentar, né? Nossa, agora que eu tô vendo, olha que bonito as panelas, tudo bem limpinho, bem areiadinho. Ah, é você que areia, né? Tô bagunçado. É esse que areia, é esse que arruma a casa agora. Já contei pro seu, que eu no porcamento lavo minha roupa e lavo meu prato. O resto é ela que faz. Pega aí, gente, ó, café tá sem açúcar. E sabão que vocês usam pra arear, é sabão feito em casa ou não? É aquele que faz na soda, né? É. Legal. Nossa, o bolo tá quentinho. Acabei de tirar. Você chegou, eu tava batendo, escutando chamar, mas eu batendo o bolo, nem não posso parar. Não pode parar, né? Porque senão não dá certo. É. Olha aí que o cheiro tá bonito, hein? Ó. Você não repara não, que essa caneca é a minha, viu? Olha o tamanhinho da caneca dela, gente. Todo mundo cheira da minha caneca. Não, o que eu tô estranhando é o quanto que a senhora põe de açúcar, não a caneca. A caneca eu acho normal até. Agora bem docinho. Eu gosto bem docinho. Ah, agora docinho. Que eu entendi por que a senhora toma remédio pra diabetes. É por isso.
Ai, ai, ai. E vai no café. Ah, ela ainda bota farinha no café. Isso aí é o café que a senhora tomava antigamente? Sim. Sempre. E não tomava café de garapa também? Tomava. Também? É. Aí, toma café, olha. Fica à vontade. Eu tô com dó de parar de filmar, gente. Para o negócio aí, deixa. Para pra comer, depois continua. Pode parar, porque é muito importante o que tá acontecendo aqui. Ai, meu Deus do céu. É importante, gente. É. Né, eu vou tomar, hoje eu vou tomar café. Mas meu marido, ele não gosta de café. Daí, eu já passei açúcar pro dia, porque eu vou tanto que quer. Eu gosto de tomar com mel. Ah, é verdade, me deu aquele que eu vim aqui. Com mel? É. Olha que engraçado. Eu gosto com mel. Eu gosto de café com melado, é gostoso também. É, o mesmo açúcar, né, gente? Ah, não, ele fica diferente. Isso aqui, ó, o café? É, pode ficar. É que isso aqui parece uma leiteira, né? Uhum. Cafezinho sem açúcar, que delícia. Um bolinho de tangerina. Pode comer à vontade. Nossa, isso aqui parece um pão de ló. Eu falei pro Chico, seu Chico, tem uma pessoa aqui. Você vai amar conhecer, não foi, Chico? Aham. Uhum. Aí eu mandei a mensagem pra Rosa, porque eu não sabia. Apareceu, acho que o Walter não tá mais vendo. Porque tava branca a foto do Walter, eu acho que já não é mais esse número. Ô, dona Graça, a senhora é muito simpática e a senhora conta a história, é muito gostoso. Senta aí, esqueci o seu nome. A sua risada é ótima. Ah, gostei. Adorei. Adorei sua risada. A gente tá a medida do possível, né, pá? É. Pra tornar as coisas mais leves, mais, né? Mais aliviando um pouquinho, né? Mais aliviando, mais alegre. Esse bolo tá muito gostoso. Ai, não come. É isso que eu ia falar, tá uma delícia esse bolo. Come. Tá com aquele gostinho embaixo, né? Você eu jogou por cima, né? Coloquei uma caldinha. Você colocou por cima? Coloquei uma caldinha por cima. Mas depois de pronto, não? Sim. Ah, então ele desceu, né? A caldinha desce, né? Tá muito bom, né? Também macio. Gente, esse bolo tá bom. Então, aproveita pra comer, gente. Eu também, Isabel. Ah, vou tomar um gole de café. Eu não tenho muito costume de tomar café, mas... Vez e nunca vou dar um café. Toma aí pra fazer companhia pra nós. Eu também não tomo, mas não sei. Deu vontade de tomar porque falou que tá sem açúcar. Ah! Você tem ascendência japonês? Meu pai é um filho japonês. Ah, seu pai é filho japonês. Tô vendo que tem um jeitinho aí, né? É a fisionomia dela. Da onde que é a sua família? Minha mãe mora em Cachoeira. Ah, meu é? Pai já falecido com mais uns 40 anos. Mas é de lá que ele... Não, meu pai era... conhecido em São Paulo. Ah, São Paulo. E aí, como é que você conheceu o Walter? Veio morar aqui? Ah, um rolo também. É? Rolo. Vai contar também? Eu vou gravar então. Eu que vim conhecer ele aqui, não, ele foi conhecer lá. Ah, você que veio atrás dele aqui. Você veio passear aqui e conheceu ele? Olha! Você veio na festa do Divino, não? Não, meu tio tinha uma lojinha. Ah, é? Eu queria ajudar meu tio ali perto do mercado. Aham. Uhum. Daí a minha esposa do meu irmão conhecia a dona Graça. Daí eu acabei conhecendo eles. Ele tinha umas amigas dele que marcaram um jantar, daí eles foram no jantar. Aí depois conhecemos lá no... Daí passou a perna nos amigos. Aí começou o namoro. Passou a perna nos amigos. Ô, dona Graça, a senhora tá chique aqui, viu? Tocando violão. É. É. É alguma festa? Eu saí com os tios. Não, saí, foi tirado pra guardar. Né? Até ele lançado, mas ele dói lá na sala. Pra guardar. Imagina como ele é. Pra mostrar, né, pros outros. Pra guardar, pra repartir nos cafés. Eu até levei nos cafés, com participo também. Comi. Bem sequinho, é muito bom. Obrigado, o bolo tá uma delícia, viu? O café também, muito bom. Como que é seu nome? Sandra. Sandra, obrigado, viu, Sandra? Ah, beijo. A gente come pouco porque a gente come pouco mesmo. E a gente acabou de almoçar lá na casa da Cida. Verdade. É. Tá ótimo. Aqui a gente não passa fome. Aqui. Todo lugar que a gente passa, todo mundo dá coisa pra comer, né, Chico? É. É verdade. Nossa, o pessoal é maravilhoso. Em algum lugar a gente quase que faz desfeita, porque já tá com a barriga cheia, né? É verdade. É igual agora, se aparecer alguma coisa pra comer, não dá mais. Já não dá. Ai, ai. Eu acho que tá fazendo um ano que eu aqui, né? Um ano que você veio? Ah, sim. Acho que tá. É. Acho que é um ano mesmo, tá querendo sair comigo assim? A Agostinha que vinha conhecer a Roseira, esse ano não conhece de novo, porque tá tudo apodado. É. Olha, teve uma pessoa que fez um comentário naquele vídeo que nós fizemos aqui, daquela música que você fez pro seu marido. Ela falou que ela chorou. Ih, tem música pro marido. Ela falou assim, nossa gente, eu me emocionei com essa música. Não. E ela assistiu agora, essa semana, no seu vídeo. É, coitada. Olha só. E ela falou assim, eu me emocionei. Mas quem é esse?
Ah, é uma pessoa de longe. Sabe? É pessoas que comentam no vídeo. Conheço. Eles assistem e depois eles mandam um comentário pra mim. Escreve ali embaixo. No celular. É no celular. É no celular que faz, né? Vocês trouxeram o bolo, mas nem provaram o bolo que vocês trouxeram, gente. Ah, não, a gente quer o diferente, né? Mas eu tô pra vocês aí. Obrigada, deviam provar. Eu espero que esteja bom. O cafezinho farinha, tá bom? Você gosta de colocar o queijinho dentro? É isso que eu ia perguntar. É muito gostoso. Eu já vi também gosto. Colocar requeijão aí dentro. É, o requeijão também. Requeijão é bom, né? Mas o requeijão derrete, né? E o queijo não, né? Ah, o requeijão derrete? Derrete, é. Agora, o cafezinho assim, é bom botar ele bem quentinho, porque ele fica molinho, né? É. E eu tô vendo que a senhora come com apetite, né? Graças a Deus. Graças a Deus, é isso mesmo, é. Graças a Deus. Tirando os dias quando tá doente, né? É, aí não, é normal, né? A gripe, quando dá a gripe, né? É. Eu fiquei impressionada com ela na roda de violeiro, quando vi ela cantando. Ah, você conheceu ela na roda de violeiro. Conheceu na roda de violeiro. Eu pensei assim, nossa gente, que voz é essa? É? Ah, então, dona Graça, é agora que ela falou que a senhora fez uma música pro seu marido, eu fiquei com vontade de escutar essa música, porque nós estávamos falando do casamento, né? Dá pra cantar de barriga cheia ou não? Mastigando. Não, não agora, não, depois, né? Pode terminar com isso, né? É, porque às vezes enche a barriga já não é tão fácil de cantar. Qual é a música mesmo? Você lembra? Qual é que é? Aí. É uma música que você fala da sua vida com ele. Não, já sei qual é, então já lembro. Lembrou? Lembro. Quer que segure aqui? Não, não, pode deixar, vou lavar. Não, a senhora que vai lavar? Eu lavo. Ah, é? É? Meu prato, minha caneca. Pelo menos isso aí a senhora faz. Pelo menos isso, pode. É. Dá licença. Ah, tá bom. Ai, Walter. Deixa eu dar aqui agora. Walter. Walter. Oi! Tá ruim o... Tá ruim a ligação. Pausar. Ah, é, ligou pra ver, né? As coisas. O que que é? Ligou errado. Você tava sabendo que vai vir aqui? Tava, né? Tá. Agostina! Boa tarde. Estão filmando sua mãe, Walter. Sua mãe é muito simpática, viu? Já é mesmo. Ligou sem querer? Me engana que eu gosto. Ela tá falando que é mentira, que foi sem querer, viu? Tá, falou então. Tchau, fico com Deus. Ele é muito doce esse menino. Nossa, é. Todos são, né? Todos são. Graças a Deus, eu tive sorte com a minha família, pela verdade. Que bom. É o caçula, né? É o caçula. Uhum. Eu tive sorte, nossa. Tem hora que até eu fico com vergonha de tanto que paparia, cara. É. Não, mas nem paparicão. Ô, dona Graça, por que tem tanta panela na sua casa? É mais uma coisa que eu vou contar pra você. Opa! quer sentar? Eu vou sentar, né? É. Eu vou sentar, que eu não aguento muito fazer em pé. É. Mas a gente não teria um lugarzinho aqui pra fora? Vai tem, daqui a pouco nós saímos lá. É. Daqui a pouco nós saímos. É, daqui a pouco nós saímos lá fora, sentar lá pra fora, essa cadeira lá. Deixa. Ali parece que tá mais gostosinho. Então, agora. O que é que eu disse pra vocês? Eu contava, né? Eu esqueci agora o que a senhora tava contando. Você contava sobre a panela. Da festa? Não, primeiro era da festa que a senhora tava falando. Que da festa, não teve festa. Ah, não teve. Não. Do casamento, casamento, né? Casamento, é. Não teve. Daí,